GESCAP. Sejam bem-vindos à New GESCAP. Esta é minha sala, galera. É um grande prazer recebê-los aqui hoje. Hoje nós vamos apresentar mais um super lançamento GESCAP. Mas antes de entrar nesse assunto, eu gostaria de externar toda a minha gratidão a cada um de vocês que vem acompanhando o nosso trabalho através do nosso canal GESCAP Oficial e também a cada um que teve a oportunidade de nos conhecer pessoalmente no Salão Duas Rodas, que visitou o nosso stand, ali tirou uma foto com a gente, demonstrou todo o carinho pelo nosso trabalho, pela nossa pessoa. Fica aqui o meu abraço e minha gratidão a cada um de vocês. Vocês são os grandes responsáveis pelo sucesso que a GESCAP tem feito no mercado brasileiro. Esse ano, galera, 2015, é um ano muito especial para a GESCAP. Próximo dia 15 de novembro, a GESCAP está completando 20 anos de idade, de uma história que está sendo construída com muito trabalho, muita dedicação e principalmente muito amor. Sem sombra de dúvida, o grande amor por aquilo que fazemos é o maior segredo do sucesso que a GESCAP tem feito no mercado brasileiro. O projeto de escape que nós iremos apresentar para vocês hoje é o da Ducati Hypermotard. A Ducati tem um cuidado ao fabricar as suas motos que eu considero verdadeiras joias sobre duas rodas. Não é à toa que ela tem uma legião de fãs por todo o mundo. Essa Hypermotard ela tem 821 centímetros cúbicos no seu motor, é um motor em L2 que gera 110 cavalos de potência e incríveis 9,1 kg de torque e pesa apenas 175 kg. Essa receita, sem sombra de dúvida, proporciona um prazer incrível pilotar. Eu considero ela um verdadeiro puro sangue a ser domado. Não é uma moto para quem tem pouca experiência, é uma moto até difícil de ser pilotada. Agora eu gostaria de convidá-los a ir comigo até a produção, onde nós iremos apresentar esse projeto em detalhes para você. Vamos lá? Vou apresentar em detalhes esse projeto executado na Hypermotard. O que nós fizemos aqui? Utilizamos as duas curvas do cabeçote original, mantivemos a válvula que é aberta eletronicamente no escape, não foi mexido. Nós fizemos o link, a ponteira, suporte em carbono. Na fabricação do link foi utilizado o titânio, que é o material mais nobre que tem para fabricar escapamento. É extremamente leve e resistente. As técnicas usadas foi a mesma utilizada no MotoGP, feita em gomas, onde mantém 100% do diâmetro interno da tubulação, soldagem TIG, acabamento perfeito e dá ainda esse ar mais racing no escapamento. Essa ponteira que está instalada nela é o nosso mais novo lançamento, é a ponteira GP2, que foi inspirada também no MotoGP. A maioria das motos do Moto2 utiliza essa configuração de escapamento. É uma ponteira mais curta, tem um ar muito racing e um ronco bem agressivo. Esse conjunto todo pesa apenas 1,1 kg. Agora, se você quiser um ronco mais tranquilo, um pouco mais abafado, nós vamos oferecer outras opções de ponteira para você instalar na sua Hypermotard também, que vai ser a nossa linha K5, K6 e K7, onde proporciona um ronco mais abafado, ponteiras um pouco maior também. Então vocês terão toda essa opção de ponteira para instalar na sua moto. Agora nós vamos colocar o macacão e eu vou convidar vocês a dar uma voltinha comigo nessa puro sangue Ducati. Vamos lá?
isso aí, galera, graças ao nosso Deus, mais um projeto finalizado. E não se esqueça, antes de sair para acelerar com a sua super máquina, não se esqueçam dos equipamentos de segurança de boa qualidade, capacete, macacão, luvas e botas, é importantíssimo para uma eventual queda. Gostaria de deixar o meu agradecimento ao Carlos de Barueri, que emprestou a sua Hiper para esse desenvolvimento G-Escape. É isso aí, galera, pensou escape, pensou G-Escape, a melhor do Brasil. Grande abraço a todos e até o próximo vídeo.